Olá, eu sou Vera Santos e a nossa reflexão de hoje será do livro Sinal Verde, Psicografia de Chico Xavier, pelo Espírito de André Luiz. O capítulo é o capítulo 23, Melindres. Não permita que as suscetibilidades lhe conturbe o coração. Dê aos outros a liberdade de pensar, tanto quanto você é livre para pensar como deseja. Cada pessoa vê os problemas da vida em ângulo diferente. Muitas vezes, uma opinião diversa da sua pode ser de grande auxílio em sua experiência ou negócio, se você se dispuser a estudá-la. Melindres arrasam as melhores plantações de amizade. Quem reclama agrava as dificuldades. Não cultive ressentimentos. Melindrar-se é um modo de perder as melhores situações. Não se aborreça, coopere. Quem vive de se ferir acaba na condição de espinheiro. Melindres. Será que admitimos que temos ou que somos melindrosos? O fato é que muitas das vezes nós ainda nos ofendemos com muita facilidade. Basta alguém não concordar com aquilo que estamos falando, com aquilo que estamos pensando e verbalizamos, que logo ficamos chateados. Esquecemos, né, que somos espíritos diferentes, que cada um tem a sua vivência e é livre para pensar como desejar. Cada pessoa vê os problemas da vida de uma forma, por um ângulo. E nós nos melindramos, né? Pior do que melindrar, a gente cultiva um ressentimento e ficamos ali pensando naquilo, vivendo aquela situação muitas e muitas vezes, às vezes até lembrando com detalhes, né? E aí a gente vai pensando aquilo mais uma vez, vai ficando com ressentimento, aí a gente fica com mágoa, com raiva, e esses sentimentos muitas vezes nos dominam. E é aí que mora o perigo, porque aí abrimos brechas para situações desagradáveis. Caímos na reclamação e vamos agravando cada vez mais, né? E por não perdoarmos, né, perdemos a oportunidade de crescimento. Pois, como diz o André Luiz, né, aqui no texto, uma opinião diversa, muitas vezes, se a gente parar para ouvir atentamente, para estudá-la, vai ser tão necessário para a nossa vida, né? Às vezes até para os nossos negócios. Então a gente deve lembrar sempre, estar sempre pronto, né, a ouvir, a procurar entender, a perdoar. Às vezes é até difícil, mas precisamos, temos essa necessidade, porque guardar ressentimento por conta de melindres, acabamos muitas vezes adoecendo. Não é mesmo? Vamos pensar nisso, né? Vamos lembrar que devemos perdoar sempre, né? E não nos melindrar com tantas facilidades assim. Vamos pensar sobre isso? Que Deus nos abençoe e ampare sempre. Muita paz para todos nós.